É algo que até agora só vimos em filmes de ficção científica, mas a NASA, Agência Espacial Americana, planeja tornar realidade, atingir um asteroide para desviá-lo de sua rota. A nave vai atingir um pequeno asteroide chamado Didymos B, que orbita um maior, o Didymos A. Nenhum deles está em rota de colisão com a Terra nem apresenta nenhum tipo de risco para o planeta, mas a ideia é testar o sistema de defesa para que ele seja funcional caso algum tipo de ameaça seja detectada. A nave também tem um instrumento a bordo chamado Draco, um sistema de navegação óptico que vai captar imagens do astro e ajudar a sonda a acertar o alvo. Os cientistas também vão lançar uma pequena sonda em forma de cubo chamada LICI-ACUB, projetada pela Agência Espacial Italiana, que vai registrar o impacto. Guiar a Data 3 de Didymos B não é tarefa fácil. Antes de calcular a trajetória da nave, foi preciso compreender o comportamento do sistema binário de asteroides. Para isso, uma equipe internacional de astrônomos coordenada pela pesquisadora Cristina Thomas, da Universidade do Arizona, no EUA, vem observando os objetos celestes desde 2015. As pesquisas mais recentes foram feitas no deserto do Atacama, no Chile, com o Very Large Telescope, VLT, cujo nome em inglês significa literalmente telescópio muito grande. O VLT, na verdade, é um conjunto de quatro telescópios instalados no alto da montanha Cerro Paranal. Eles fazem parte do Sistema European Southern Observatory, ESO, ou Observatório Europeu do Sul. O sistema de Didymos é muito pequeno e está muito longe, nós o vemos somente como um ponto de luz, diz Andy Rivkin, um dos pesquisadores da equipe DART. Mas podemos obter os dados de que precisamos medindo o brilho desse ponto de luz, que muda quando Didymos B passa em frente a Didymos A ou se esconde atrás dele. As observações ajudaram os cientistas a determinar a posição exata de ambos os asteroides e o tempo de impacto para maximizar a alteração na órbita de Didymos B depois do choque. Vamos antecipar e simular uma ampla gama de condições e prever possíveis resultados, para que, quando a DART se chocar com Didymos B, possamos entender melhor as medições dos instrumentos. A composição do asteroide é uma informação essencial. Os cientistas ainda não têm certeza se o alvo é composto por rocha sólida, escombros mais ou menos soltos ou algo mais suave, similar à areia.